Bruno Grigio, ele começou com esse bagulho vendendo um curso de sedução. Acho que isso aí faz 5 anos já. Aí, tem um vídeo dele lá, é o que ele tá vendendo Eros, cara. Que, cara, ele mostra duas minas que ele pegou, cara, como forma de validação do curso dele, tá ligado? É duas mina troféu, né? Tipo, tem que ser Não, 8 pra cima, no mínimo. é uma morena gorda e uma loira que parece ser uma loira guada, meio velha, tá Loira ligado? de farmácia, E né? Loira tipo, de farmácia. então, e é tipo umas minas que ele te parece que tirou foto na É. balada, cara. As duas, tá ligado? Vileira, né? Vileira baixa renda. Não. Essas aí, Não, qualquer mas o um, né? pior é que Você parece toma uma que foi. cervejinha, um Então, pozinho. mas o pior é que foi. Parece que foi feito o que ele pegou na balada. Ele e o Copini Aff. também. Ele tem a única mulher que ele mostra que ele pegou antes, quando ele vendia curso de pó, era uma mulher que ele levanta ela numa balada, que você vê na entrada do vídeo dele. É, cara, é tipo aqueles cachorro que come lixo, sabe? Você joga o lixo aqui na sua, essa, porra, na lixeira de casa e de manhã os cachorros vêm lá comer o resto. É a mesma coisa. Não, é então, as únicas E mulheres que se esse cara orgulhar pega é disso, balada. é foda, né? Isso Então. aí, antes, essas porra aí, pior que puta, já deve ter beijado uns 40. Então, Rodado pra mas não, 40, mas. sei lá, nunca fui embalado. Mas o problema, o Legenda, não é esse o problema. O problema é o seguinte, velho. Ele tava com umas minas que parece que, tipo assim, ele pediu pra mim, ah, deixa eu bater uma foto, tá ligado? As fotos você olha assim, você vê, você faz, não deve nem ter Sim, pego, cara. parece que ele andou mudando o discurso, né? Então, aí ele mudou. Desse ano agora. Aí Mas ele mudou. continue. Então, Vamos do começo. ele esse ano, desde o ano passado, ele vem mudando. Por quê? Sabe por quê? Porque É. o público Ué, hoje em quem. dia não quer mais abordar a mulher na rua, não quer mais tentar pegar a mulher. Quem já tá ligado que não dá. Tá ligado? Todo mundo já caiu na real, todo mundo já comprou esses cursos e viu que não funciona, né, velho? É igual o Tinder, né, cara? Então, Eu você acho vê. muito difícil que alguém use aquela porra de forma séria hoje. Não, cara, Agora, pelo menos eu já desencanei disso, cara. só os caras que realmente são muito foda ali, aqueles 10% que acha que o cara acha que não, que é bom, mas é bom só por causa que ele tá entre os 10%, cara. Aí os caras normal, eles compram o jogo do texto lá do Elias lá. Eles Caralho, aí, acreditam que ó, não existe isso de jogo do texto, cara. Essa porra não funciona. Filha da puta tá há 20 anos nessa porra, cara. O nego não aprende, viu? não aprende, E, cara. porra, Os caras compram um sinceramente, esses curso, caras velho. aí que compram curso tem que se fuder. Não tem mais o que falar. Mas é Tem que se mesmo, cara. fuder, cara. Você merece tudo isso. Você merece tudo isso. Aí você vê, ó. Por exemplo, tem agora o Saitoman lá do canal, aquele canal Atitude Alpha. Você viu o carequinha? Sim. É também. Sim. Bom, como é que o cara. Ó, vem cá, como é que um cara é Red Pill e ao mesmo tempo ele tenta te vender algum curso, alguma técnica de pegar mulher, cara? Pô, pior que é que tá, cara. Isso é uma coisa que eu acho foda. Não existe Os isso, caras não cara. se preocupam nem em, pelo menos, ter uma imagem de um falso alfa. Entendeu? Porque você Porra, bate mano. o olho naquele cara, porra, às vezes o cara que tá vendo o vídeo é melhor que aquele cara. Aí você quer, Então. porra, um cara desse querendo ensinar os outros a pegar mulher? Ah, toma no Não, cu, né? mas Vai o tomar no seu cu, problema, ô careca. Legenda, sabe qual que é o problema que eu fiquei pensando aqui, Não. cara? É que tipo assim, velho, o cara, ele entende como é que é o mecanismo, né? Como é que é tudo as pilantragens das mulheres. Então, porra, por que que você fala, não, eu sou Red Pill, eu entendo qual que é as pilantragens, agora eu vou te ensinar a pegar elas. Porra nenhuma, se você fosse Red Pill, você nunca ia falar, ó, pegue, tenta se envolver com uma mulher, nada. Você ia falar, vai comer uma puta aí, cara. Não é? É mais prático, né? Não, porra, Eu é o sou. único jeito, cara. Eu não curto isso. Prefiro ficar em casa sem fazer porra nenhuma. Ou cheirar pó, mas. Pô, se tu é tão necessitado assim, precisa dessa porra, paga lá, é melhor. Cara, um cara Caralho. Red Pill de verdade, ele ia estar tá falando assim, cara, prefiro cheirar pó. Ele ia tá mandando Sim, esse cara cheirar, cara. prefiro. Eu realmente prefiro. A sensação é, porra, eu, se for um bagulho, um material de qualidade, é muito melhor até. Eu Mas é fico lá, óbvio, cara. gasto vintão lá, compro um pino de 20, fico 3 horas na brisa ali, pá. De boa. Mas você não preferia comprar um curso de jogo do texto do Elias lá Ah, e. porra, cara. E Ia tentar alguma ajudar. garota do Tinder? Ah, cara, pô, tentador, hein, velho. Pra ficar levando vácuo de vagabundo na mediana. É, então. Entre levar vácuo de puta
e encher o nariz de pó e ficar na brisa e ter uma overdose, prefiro cheirar pó. Sinceramente, prefiro. Não, mas é mesmo, Eu cara. prefiro. Mas é verdade, cara, porque ó, qualquer pessoa que entende a Red Pill, a realidade, você tem que buscar só a sua autossatisfação, cara. Você não tem que ficar tentando agradar a mulher, tá ligado? As minas são tudo pilantra, cara. Você vai ficar correndo Sim. atrás? Você vai ensinar. Então, é isso que eu fico pensando, cara. Esses caras aí, eles estão pegando o público Red Pill. Então vendendo a Blue Pill pros caras. Tipo, ó, vem aqui, nós é Red Pill, as mulheres Não, mas pilantra. Red Agora Pill compra o é meu tipo uma curso. Blue Pill fantasiada de Red Pill, né? É, então, é basicamente isso aí, cara. Dentro dessa cápsula vermelha tem o um pozinho azul, cara. Porque os caras chegam e falam assim. Exatamente. Os caras chegam assim e falam assim: não, as mulheres pilantra, hipergamia, blá blá blá. Aí o público vem, o público vem, o público vem. Ó, mas vem cá, eu tenho o curso Eros da Sedução, eu tenho umas técnicas aqui, paga minha Eros. consultoria. Caramba, se não tomar vergonha na cara é uma de trabalhar, caralho. Porra, cara. Red Pill, caralho, cara. Red Pill, mano. O cara é Red Pill. Ele vai. Se ele quiser comer uma mulher, ele come uma garota de programa, cara. Ele contrata uma daquelas profissional, cara. Isso é ser Red É, Pill. sim. É, o cara tem que ser hedonista, cara. Tem Né? que ler aqueles. Ó, vou até cantar a pedra aqui para os betas que estão ouvindo. Tem uma autora aí. Ela é daquele povo lá que começa com J, mas vale a pena ouvir. É Ayn Rand. Caralho, Ayn Rand? Deixa eu ver aqui o nome da mulher, quero pronunciar corretamente. Aqui. Ayn Rand. É uma velha vagabunda aqui. Os anarcocapitalistas gostam dela, mas a única parte realmente interessante dos livros delas é o hedonismo. O hedonismo. Entendeu? É viver para si. Sim. Hedonismo, pô, acho que falei errado, hedonismo não tem nada a ver com isso. Não é isso? Acho que Hedonismo. hedonismo. Isso é egoísmo, né? É viver por seu próprio prazer. É, Prazer. sua satisfação pessoal. Isso, é basicamente isso, Exatamente. é uma boa recomendação. É, a Revolta de Atlas é chato pra caralho, mas recomendo A Nascente, muito bom. E é A o que eu tô lendo, Nascente. dá pra ler numa tarde. Já tô Porra. cantando a pedra aí pros Brainlets. Um Os pouco de Brainlets literatura ficaram ruim. loucos. Então, mas essa que é a realidade, cara, entendeu? Aí eu fico vendo esses canal aí, cara, e fico falando, porra, tá bom, mas vocês entendem as malandragens das mulheres e mesmo assim sem incentivo público a tentar se envolver com umas mulheres dessas, entrar num relacionamento e se fuder, cara? Você entraria Sim, hoje em já dia? é, né, cara? Você entraria num relacionamento Pô, hoje em dia, ô Legenda? dificilmente, cara. O bagulho é loucura, ô Legenda. Mas o Sai Copini, fora, o Copini também é outro, né, cara? Ele é outro que pegou a Red Pill aí, né? É, pegou ela esse aí, no. porra, teve uma época, não sei se aconteceu contigo, Ah. que o YouTube recomendava essa porra desse Copini toda hora. Eu não sei se ele pagava Ah, ele paga, essa com certeza. merda. Ele deve pagar. Recomendava, cara. E eu não procurava essa porra de como que é autoaperfeiçoamento. Sabe É. qual é aquela palavra que eles usam? Desenvolvimento pessoal. Cara, isso é desenvolvimento, desenvolvimento pessoal é masturbação. É a mesma coisa que punheta. Esse cara fala pra você não Entendeu? bater punheta, hein? Ah, vai nessa. Vai nessa. Se o cara não colocou. Você acha que o Alpha Spirit ficou um ano mesmo sem se masturbar, cara? Cara, só a única coisa que a gente tem é a palavra dele, né? Não, mas depois, ó, Então, ele tem que você viu aquele acreditar. vídeo? Você viu Agora, se aquele ele tá vídeo? mentindo, aí é com ele. Mas você viu aquele vídeo lá dele lá que ele tá falando lá no espelho? Ele falou que recaiu? Assim, é que tá, ele sempre tem recaídas, né? Então, É igual ele viu. viciado. Esse maluco aí é Pô, mas, viciado. O que será que sinceramente, ele cara, assiste? esse. Não, Será que ele esse Alpha pesquisa Spirit no é. X-Vídeos, cara? Bukake, BBC, Gang Bang. É, esse Beta Spirit, ele é drogado mesmo, cara. Ele tem problema de vista, ele é viciado, ele era viciado lá na Alemanha. Ele é Drogadinho, alemão, foda. né? É foda, né, cara? Um drogadinho querendo falar de autocontrole, essas porra aí. A sorte dele é que ele tem um corpo bacana, uma genética boa. É. Tirando isso, esse cara é tão fudido da cabeça quanto aqueles betas daqueles Mas vou te encontros falar lá. uma coisa. Acho Sabe o que que eu até acho? mais, viu? Eu acho O que cara ele ganhou. soltou com duas palavras. Eu acho que ele ganhou dinheiro vendendo desenvolvimento pessoal Já e ganhou, gastou pô. dinheiro com droga. Porra, cara. Vida de viciado. E ó, caralho. Cara, aí que tá, né, cara? Eu cheiro o pó pra caralho, mas. Tipo, se eu ficar um mês, 2 meses, 3 meses, 4 meses. Já fiquei até 7 meses.
Eu não sinto falta dessa porra. Não sei como os caras Também não me conseguem viciei, viciar. não, cara. Eu não me viciei, eu cheirei, É, já porra, fumei tem uns pedra. caras. Eu conheci. Caralho, você já cheirou pedra? E fumei pedra. Caralho, Vitílio. isso aí eu não. Isso aí eu tenho medo, porque eu sou meio ruim das ideias. Não, eu fumei, não senti porra Eu nenhuma, mano. conheço um cara no Facebook Ah. que o cara não consegue ficar um mês sem fumar maconha, cara. A maconha, Não teve uma época que consegue. eu fiquei viciado, hein, de maconha. Teve uma É, época dizer que que. maconha não vicia. Um caralho que não vicia isso. Caralho, que não. O caralho, parece um doce essa porra, tá ligado? Tipo, Também depois eu caralho. desencanei, né? Mas eu senti mais viciado em maconha do que em cocaína, hein, cara? É, tá ligado? É que não sei se depois dos 18 ainda acaba degeneração celular essa porra, né? Te deixa branded, Ah, pode ser que abobado. deixe. Tem uns caras que fica bobado mesmo. Esses caras aí que usam anos seguidos, prolongado, Exatamente, fica. diariamente assim, fica com aquele olhar vidrado, cara. Tem um primo que ficou assim, maluco, é um ano mais velho que eu. Fica Já tem filho, lisadão. inclusive. Mano, Sim, cara, fica todos os burro, caras que eu fica estranho. conheci, todos os caras que eu conheci que fumava maconha por mais de 10 anos eram tudo uns lesados, cara. Os caras que Sabe, era cheirador, ó, você pode ver aquele Rafael Pilha lá. Sabe quem é o Rafael Pilha? É, Aquele sei, cara. craque é foda, né, cara? Então, Eu vi a não, mas. entrevista dele lá com Com o aquele Rafinha? maluco lá. Então, mas ó, olha essa parada. Ele é um cara que fumava pedra e cheirava, ele não fumava maconha. E você vê que quando Não, ele já fumou. para, ele fica esperto, ele fica de boa, ele troca ideia de boa. O Sim, o cara é maconheiro, cara. funcional. O O cara maconheiro, é depois. É, o pelo maconheiro contrário, depois. né? O cara é bem elétrico até. Então. Ele tem uma boa desenvoltura falando. Então, agora, os maconheiros, quando fica 10 anos fumando, eles parecem. Depois, pode parar, É, porque cara. eles ficam tudo zoado, cara. Eles ficam Sim. tudo Pô, não sei que lerdão. porra acontece com a pele, meu irmão. Que fica, porra, fica amarelada essa porra. Não sei o que acontece. Não, Tipo, meu primo é branco igual eu, entendeu? Mesma cor. Só que a pele dele, cara, parece que foi ficando amarela, meio verde essa porra. Como se tivesse anemia. Tomar no Então, cu, viu? a maconha, cara, é a pior droga, eu acho, cara. Eu acho que a cocaína ainda é de A boa. longo prazo é, cara. Porque Eu acho o que é. pó, se tu ficar usando essa porra, vai todo final de semana, tu vai se fuder, mas só daqui uns 10 anos. Né? Tipo, ter problema mesmo. O crack, ou tu vai fumar uma vez e não vai gostar, ou vai se afundar logo de cara. Agora a maconha não. Tu fuma lá dois por semana, Daqui a pouco, aí não toda é de semana tá semana? fumando. Hã? Não, daqui É, a eu não pouco sei tá. quanto. Não sei Você vai fumar. quantos baseados maconheiro fuma. Eu já vi cara falando que fuma 5 baseados por dia. É, Porra. depois de anos o cara fuma isso aí, senão ele não sente mais nada. Entendeu? Imagina como é que deve estar o cérebro do cara já. Então, aí a longo prazo, o dinheiro que o cara ganha. Inclusive, porra, a maconha tá pau a pau com crack no lucro. É, eu acho que é, hein, cara. Dá lucro pra caralho, maconha, cara. Tá, é, porque é um negócio que é contínuo, né, cara? É recreativo. O cara chega no trabalho, vai lá e fuma. Pronto. Não é um negócio que vai te deixar com vontade de fazer porra nenhuma. Só vai te deixar Ó, lesadão lá. você tá no notebook aí? Tô. Pesquisa aí, Tomás Tomazini. Tomás com né, Com Z, PH? não, com o T normal, Tomazini. Tomás Tomazini. Esse cara aí, cara, esse cara aí é todo fodido também. Olha os vídeos dele aí que você vai ver. Ele fuma mais de 10 anos, cara. Quando eu fumava, eu assistia vídeo Ah, dele. cara, porra, acho que. Espera aí, não apareceu aqui, mas acho que sei de quem tu tá falando. Vou ver no YouTube aqui. Só letra o nome aí. Ó, é Tomazini. Tomazini. Tomazini, cara. É Tomazini 420. O cara tem 90 mil Ah, inscritos, velho. caralho! Tô vendo aqui, na thumbnail já tô vendo aí, tem o mesmo olhar do meu primo, caralho! Todo fudido o olhar dele, cara. Parece um velho, mano. O cara Não, tem. parece que o cara tá vidrado, mané! O cara tá todo fudido, velho. O cara parece que tá babando quando tu fala. Ó, a barba do Tipo, cara, tudo falhada, cara. Nossa, tanto se é, que aí. será que é beta? Ainda bem que tem o cabelo bom, né? Ah, mas mesmo assim, ele é meio fudido esse moleque, hein, cara. Por que tudo maconheiro é de esquerda, hein, cara? Porra, cara. Não, eu uso de agora, né? Em 1917 não tinha essa porra. Acho que nem tinha maconha. Não. É, tinha. Aqui na América tinha. Não sei se, porra, lá na Europa tinha essa merda, mas devia ter ópio. Porra. Esse tipo de gente aqui, cara, sinceramente tem que ir pro gulag. Vai trabalhar Cara, forçado, filha da puta, até morrer. É a mano, minha opinião. olha esse cara, o Tomazini, cara. Pesquise aí Caralho. os Não, vídeos tô do vendo Tomás agora, Tomazini. cara. O maluco tá chapado.
Cara, não sei se ele fumou aqui. Ele fumou essa porra aqui no começo? Ah, ele fuma toda hora, esse cara, velho. Oh, você já viu o Monark? Parece... Oh, olha o Monark, cara. Oxi, o Monark já nunca foi inteligente, cara. Esse Olha. maluco nunca foi muito inteligente. Aí eu não sei que porra esse cara. Já passou dos 30, não passou? Já tá lá pros 30, já. Já tá na Então, casa dos porra. 30. Olha o O olhar de Mussum peixe lá. morto que ele tem, você já viu? Sim, caralho. O maluco tá apodrecendo, cara. Caralho, mano. O maluco, você viu aquele vídeo lá Deve ser do bola pra Cariani caramba. lá? Porra. Deve ser. Se ele não tivesse dinheiro, se ele não tivesse dado sorte com essa porra desse Flow Podcast, que é uma merda, que foi a. Porra. Foi o caralho. Foi o portal de merda. Caraca, é. Depois dessa porra fez sucesso, toda semana tem um podcast novo. Vai tomar no cu. Podcast sempre existiu. Foi essa É. porra fazer sucesso que começou a sair. Tem até aquela puta lá, aquela Amy White fazendo Nossa, podcast. aquela puta tá Fudeu. fazendo, mano. Inclusive, foi um bom podcast dela, hein? Aquele lá do Kid Bengala. É, eu tenho que Várias assistir Black ainda. Pills. Se você, Betinha, quer levar uma Black Pill grande, assista esse podcast aí. Meu Vai Kid ser não tá de grande. brincadeira, não, hein? Meu Ó, passa conterrâneo aqui, galera do vaselina, hein? Kid Santos. É bom Betinho passar vaselina, que sabe Isso que é, filme vai Beta. ser foda, hein? Entendeu? Mas, cara. Assista aí, o Kid vai meter várias Black Pills em você. Já estamos cantando essa pedra aqui com exclusividade. Aqui você ouve, aqui é onde o Beta chora e a mãe não vê. Pior que é real, mas eu não consigo, mas como é que a mulher do Monark aguenta aquela cara de peixe morto dele, Ah, cara? o que será? Acho que é o amor, né, cara? É o amor, E o dinheiro que ele deve ter. a fama, né, cara? Mulher precisa de fama, cara. É, Se que ela se vê bem um cara que, porra, famoso. a fama do Monark é uma fama bem. Se bem que é uma vitrine, de qualquer forma. É, Porra, só dela estar com ela ele, deve ela ter sabe nojo desse que. cara, com certeza. Eu tenho nojo desse cara. Imagine mulher que é mil vezes pior. É, eu acho que é, mano. Puta, aquela barba dele lá, tudo, aquele cabelo Pô, cebado dele. e entre nós aqui, esse cara não parece ser muito limpo, não. Ah, maconheiro não é limpo, maconheiro é sujo, velho. Maconheiro fala que, mano, nenhum maconheiro é higiênico, cara. Imagina o Esse cara, maconheiro porra. fumou um beck, você acha que vai limpar a bunda? Vai porra nenhuma, e caga e Cara, eu já faz fumei essa merda aí. Prensado, desprensado aí de favela aí de 10, R$ 20. É. Cara, essa porra aí, faz o seguinte, tu quer ter o mesmo efeito da maconha, eu vou cantar pedra pra você aqui, ô filha da puta. Tu vai fazer o seguinte, você vai lá num posto aí ou no mercado, foda-se. Vai comprar uma cerveja, não importa a marca. Se você tem dinheiro, compra uma Heineken, essa cerveja de bicha também. Enfim, compra uma cerveja aí, ou vodka, ou até mesmo aquela porra daquele barrilzinho lá, corote, essa porra aí. Corote. Você vai tomar, você vai fazer o seguinte, você vai pagar 100zão e vai no psiquiatra, vai falar que tá com ansiedade. Ele vai Caralho. te receitar Rivotril, ou diazepam, ou Não, você Alprazolam. pode ir no psiquiatra do público aí que fala que tá com depressão e te receita essa Pô, nem porra. sei se tem psiquiatra no público. Ah, tem o Eu CAPS, fui, porra, eu mas eu fui, fui. expulso, Eu fui. cara, do CAPS aqui porque eu ia meter Caralho. porrada no psiquiatra. Como que foi isso aí? Conta isso aí. Pô, cara, o cara me mandou pra um grupo, caralho, CAPS. Pô, isso aí dá um tema só pra um podcast, hein? Falar sobre CAPS. É, eu também já Eu só fui frequentei uma essa vez. porra. Eu ia no infantil. O infantil era uma merda, mas era Quantos anos menos você pior. tinha? Porra, eu vou desde sempre nessa porra aí, cara, desde os 4 anos. Caralho! Você é loucão É, desde os quatro cara. anos? Né, que eu brigava com os moleques na escola, essa brincar de brigar, Ah. só que eu meti o dedo no olho do moleque, cara. Não era por mal. Eu não sabia que eu Era podia por mal. cegar o moleque enfiando o dedo com tudo ali no olho dele, enfiando o dedo no olho dele. Eu, porra, é alguma parte do meu cérebro que não deve funcionar direito, mas enfim. Aí o filho da puta me colocou num grupo, cara, porra. Sabe, caralho, é como se fosse teus vizinhos aí no grupo, mãe Caralho, só solteira. chimpa, só noia. Só chimpa. No, tinha nóia e outra coisa, vai em qualquer CAPS aí no É só Brasil. noia, aqui é só noia. Eles ficam dando cigarro, cara, pros nóia. É, dá dinheiro pra É que tomar tem os nóia cachaça. maluco também, né, cara? Os nóia doido. Eles dão cigarro, Eles têm medo do realmente. noia. Eles... Pô, Eles têm deve medo. ter. É mais mulher que tem lá, né, cara? Deve se É, cagar. puta, mulher é foda, mano. Mulher, ela sempre vai. Se fosse Sinceramente, homem, ia cara, ser esse assim. tipo de gente aí, o cara quando não é muito funcional da cabeça, o cara que só sabe ficar. Porra, rindo, aqui, gente, uns retardados, né? QI Né? abaixo de 90. Sei. Sinceramente, esses caras aí tem que ir pro. Né? Pro. Pinel. Nem sei se existe Pinel ainda. Manicômio. Levar choque mesmo nessa porra, fazer experimento. Eu sou a favor dessa porra aí. Pelo menos eles vão estar sendo útil para a sociedade avançar. Mas Caralho. o legenda. E aí, você ia no CAPS, você saiu na porrada com o Não, psiquiatra? porra.
falei, eu fui uma vez nesse grupo aí, pô, que tinha mãe solteira, drogado, retardado, tinha porra toda lá. Era um E aí? sertanejo numa sala. Ficava uma hora falando as merdas da vida deles. Só fiquei observando. Aí eu falei pra ele, filha da puta, eu não quero essa porra não, cara. Não pego eles aqui não. Eu pedi os remédios também, ele não queria me dar. Ele queria me dar antipsicótico. Eu não sou psicótico, caralho. Caralho. Eu já tenho tanto laudo, cara. É, esquizofrenia, porra, é, transtorno de personalidade, um monte de. Caralho, o que não falta aqui é diagnóstico de psiquiatra. Caralho. Spirit, que é drogadinho. Ah, então o Porra, Bet você Spirit. vê, cara, o maluco se descontrolou, porra, por causa de duas palavras. Vou falar uma coisa para você. Eu acho que todos esses caras que vêm de desenvolvimento pessoal, NoFap, esses caras aí são tudo uns fodidos, eles só têm aparência aí no YouTube, cara. Eu acho que todos Nem os caras. aparência, cara. Você não Então. viu o Gambit? Nossa, o Cara, quando eu Gambit. vi esse maluco aí pela primeira vez, esse aí foi patrocinado, eu lembro bem. É, Eu ele lembro esse paga. case arrombado. Mano, Sim, como é que aparece embaixo, pode, cara? patrocinado. Como é que pode esse Cara, o cara, mano? maluco. Esse cara não pega mulher nenhuma, cara. Não Não, existe. sem dinheiro ele não paga, não pega Não ninguém. pega, mano. Não pega, nem fudendo, mano. Nem fudendo, mano. Aquele moleque fudido, cara. Ó, eu vou falar Não, o pra você moleque que. parece Não. os pardos que estudavam comigo na escola pública aqui. Ó, eu vou Pô, falar pra você moleque, o que. cara parece até uns 15 anos, cara. Na moral, sem querer, sem reiterismo aqui. O cara É, parece uma assim. criança, porra. Pior que ele fisicamente é pior que o Bruno Giglio. É bem pior, cara. Você tá já tem uns 30 anos, hein? Ele já tem uns Também? 30 anos. Tem, Cara, essa por cara aí. de criança foge, hein? E ser mullet ainda piora a porra toda, né? Vocês estão Puta que fudidos, cara. pariu, mano. Eu achava Mas que ele parece era que ele se alto, mano. aposentou, né? Ó, pesquisa aí agora. Guilherme Vicky. Olha esse cara aqui também que é jogador. Conheço, conheço, conheço. Cara, ele é Aí esses aquela. caras. Os caras viram a primeira temporada lá de Vikings É esse e ficaram com Lud. essa porra aí. É o Ragnar. Cara, O toma no Ragnar seu cabeçudo. cu. Meu, a Ragnar do Ceará. Cara, Aqui, ó. na boa, velho. É, Esse mas cara. esse aqui pelo. Puta, caralho, mó testão, mano. Vai tomar no cu. Tomando cu, seu boné, É. caralho. Não, realmente, é do Ceará essa porra aí. Tá usando dread? Ele é carioca, cara. Porra, é, carioca. Ele veio exatamente. Carioca do Ceará. Caralho, uma cabeça chata. E olha que a minha família é do Nordeste, hein? Cara, na boa, velho. Você vê todos esses caras que vêm de desenvolvimento pessoal. A gente tem o Guilherme Vicky, a gente tem o Gambit que vem de Pua. A gente tem quem mais? Tem o Atitude Alpha aí, que é o Saitoman. Esse cara aí não dá, cara. Carequinha, cara. Eu não vi nenhum vídeo dele, eu só vi as thumbnail. Esse cara não dá nem. Ele parece o cara lá do Austin Powers, cara. Sim. Aí tem quem Entendi, mais? Quem mais tem? Ó, tem o Copini, né? O Copini, mano. O Copini é entendi. um O cara do Sul, Copini é né? o que mais se deu bem, né? Nessa porra aí, questão Mas de número. ele tem aquela a genética a favor dele também, É, mais ou menos. Já viu ele sem barba? né? É esquisitão, né, cara? Sem barba, né? Bicho fica estranho, cara. Caipirão, caipirão. Ele parece aquele. Sabe quem parece que esse caipira lá dos Estados Unidos, né? Sim, aqueles redneck, é white Parece o trash. Red. É, parece o Red Trash mesmo, cara. Caralho, mano. Só faltou ele pôr a camisetinha branca, a regatinha branca. Então, cara, Não, Saitama. o Saitama. Você vê os vídeos do cara, quando se você pegar um dia e falar assim, ó, vou ver o que que tá falando, você vai falar, porra, beleza, ele entende bem a mente feminina ali, as pilantragenzinhas das mulheres. É que tá, cara, mas, porra, cada pessoa é uma pessoa, não tem como fazer um jogo do texto pra Não! mente de alguém. Então, você Esses vai caras entender se onde eu iludem quero com essa chegar. porra. Você vai entender onde eu quero chegar. Fala aí, fala aí. Quando você compreende que o comportamento das mulheres é um comportamento fodido, e que não vale a pena você se envolver com uma mulher, você jamais que vai incentivar alguém a falar, ó, vai lá, chega na mina lá, tenta pegar ela. Não, você vai chegar lá e vai falar assim, porra, vai comer uma puta, cara. Vai pegar uma garota de programa, cara. Para com Pô, essa porra. sim, né? Mas continua aí. Então, cara, é tipo assim, jamais que um cara Red Pill iria incentivar alguém a tentar lidar com essas mulheres sabendo onde isso vai levar, porque você pode Ainda abordar mais uma. hoje, né, cara? Então. Se fosse, ó, sincero, vou ser sincero agora. Se Fala aí. fosse uns 11 anos atrás, Aí sim. até entenderia essa porra. Não, mas então, aí voltando ao assunto, cara, é tipo assim, imagina você incentivar teu público a sair pegando mulher aí.
E aí você incentiva os caras, as betinhas aí, pobre betinha, a se relacionar com uma mulher carente, cara. O pior disso tudo é que uma coisa é você ver um vídeo, outra coisa é É. você pagar, né? Porque o Então, vídeo você vê de graça, essa merda. Até então você exatamente. perdeu, o único que você perdeu foi seu tempo, Agora você pagar a né? consultoria do Foda-se. cara, velho, Não, pro cara te o curso do ensinar a Gambit pegar é mulher. 2.500, cara. Era, né? Nem sei se Acho aumentou que é essa merda. a do Gambit? O curso do... É, o Social Arts lá. Não, o do Bruno Gide, o curso Eros custa 150 pau, parece. É, consultoria? É um curso. Não, consultoria bootcamp desses caras é 1.000, 2.000. É, pô, mas eu aposto que essa porra aí só vai se afund... vai afundando cada vez mais. Primeiro tu paga 150, aí depois tu paga Né? mais 100zinho ali, É, aí depois você depois, compra pô, mais tem um 1.000. novo módulo aqui do curso, mais 200, e nessa aí ele vai indo, por anos, e o cara não pega porra nenhuma. E vai continu ele continua abraçando, cara, a ideia do cara. Só que por que que ele tá entrando na Red Pill? Por que que esses caras estão entrando na Red Pill, velho? É Porque eles porque, estão vendo tipo, que o eles estão rendimento vendo. deve ter caído muito nos últimos É, anos. então, caiu demais e só, pô, eu preciso ganhar view, não dá para vender mais só consultoria, porque os caras compram consultoria, compram o curso, não vê resultado e some. Aí eles É começam porque a não ter adianta dúvida. também o cara comprar o curso uma vez só e depois sumir, né? O interessante é que ele compre e continue ali. Então, Nem que mas o que seja com acontece? R$ 100 para uma consultoria uma vez por Então, mês. só que o cara Se não vê pegar uns resultado, 20 o cara. cara que paga consultoria, o cara já ganhou 2 mil contos sem fazer porra nenhuma, sem sair de Então, casa. só que aí o que acontece? Esses caras começam a ver que o público vem, paga a consultoria 3 meses, aplica os negócios, não vê resultado, e os caras catam e falam: ah, mano, eu não tô vendo resultado, então eu vou parar. E nem assiste mais o conteúdo do cara. Aí o cara começa a ver que tá perdendo view, tá perdendo dinheiro de consultoria, aí fala: pô, vou entrar no que tá no hype. O que tá no hype da machosfera é o Red Pill. Sim. E ainda é das mais leves, hein? Não, e eles são ainda mais leves. Daqui a pouco você vai ver. O Bruno Gigi tá cada vez mais Red Pill. Entendeu? Ele começou meio Sim, eu devagar. vi os últimos vídeos Os dele. últimos vídeos ele tá muito começando a ficar agressivo. É, mas Você vê ele que ele tem que tá começar a atuando. cair na real também, né? Ele tem que se olhar no espelho e tomar vergonha na cara. Porra, mais Ele de tem 10 anos que. nessa porra, ele já sabe já. É, mas ele tem que fazer em vídeo, ele tem que falar, ó. Tem uma cara, parece uma porra de uma parede de concreto, de marca de espinha. É mesmo, né, Sou cara? fudido. Pô, cara, aquela ali é fudida, hein? Eu tive sorte de que eu tomei aquele Roacutan. É, sou fudido. Você acha que eu tenho condição de vender alguma coisa para alguém? Não tem porra nenhuma, cara. É mais Olha fácil, aqui. eu acho até mais nobre o cara falar aqui, ó. Sou vagabundo mesmo, quero ganhar dinheiro acima de vocês. Paga essa porra. Não vai ter mais vídeo de graça. Vai ter que pagar pra ver os vídeos. Os Aí próprios sim. vídeos. Aí sim, pô. Até eu pagava, na moral. O cara sendo sincero assim, eu até vejo com outros olhos. Bom, mas vem cá, você acha que o Bruno, ó, as únicas duas mulheres que o Bruno Gigi postou foto que ele pegava era Procura uma essas fotos, morena coloca gorda. aí, cara. Porra. Então, eu vou procurar depois. É uma morena gorda e uma loira meio aguada que parecia uma véia, tá ligado? Parecia uma coroa já. Dentro de uma balada. As duas fotos eram dentro de uma balada. Ele pode ter É. pedido pra mim assim, ó, deixa eu Porra. tirar uma foto. Tá Nem ligado? isso, cara. O cara pode pedir pra uma prima ou irmã. É, pô, Porra, eu amiga. fazer isso. Tá ligado? Você não sabe Aí se ele eu pegou. tiro lá. Porra, eu devo ter umas 15 primas, tudo engravidou antes dos 18. Podia Então. tirar uma foto com cada uma e falar, eu comi 15 só esse mês de julho. Não, e outra, Uma por as dia. minas. Então, as minas que ele postou a foto, dava pra ver que é uma nota 5, nota 6 no máximo, cara. Tá ligado? Esses caras supervalorizam as mulheres que eles pegam só pra eles falarem assim: não, pega só mulher top. Vai ver umas medianas velhas, até as gordas, as coroa. Inclusive, esse negócio aí de inflar o mercado é verdade. Imagina os caras que pagam a consultoria do Guilherme Vick, hein, cara. Ele cobra também? Cobra, porra! Esses caras cobram pra te Não, enviar uma vou entrar resposta, assim. agora. Vou entrar agora para ver. O Atitude Alfa, parece que ele te cobra R$ 20 por mês pra te enviar Ah, mas, cara, uma resposta. sinceramente, eu acho que nenhum desses caras supera o grande Jack Janeiro. Aquele cara ali sim é um Nossa. visionário, na minha Você já viu as opinião. mulheres? Eu vou te mostrar a foto agora. Calma aí que eu tenho Instagram dele aqui. Olha a voz do Guilherme Vick. Você vê, parece um pastor, Guilherme Vick, falando. Ele parece pastor da Universal? Sei, sei, sei. Tem um curso, né? Só pra. Conceito moderno de masculinidade. Caralho, é muito gringo, cara. O primeiro vídeo dele aqui tem o. Aquele cara que fez o Sete Homens e um Segredo. Nossa. Que eles vão roubar um cassino, cara.
Olha a mina que eu, olha o Jack Janeiro. Vou te mandar agora aqui no. Então, ele também só pega a mina zoada, cara. Esses caras aí supervalorizam as mulheres que eles pegam. Caralho, o maluco já manda o Guilherme de Viking com exclamação no final, hein? Já manda o Pix aqui, ó. GTA, é. Cheirão. Ih, isso aqui já curte a branquinha, hein? Isso aqui é dos meus, hein? É, o Guilherme, o... GTA Uau. Cheirão 1988@gmail. Quem? Carregou o caralho. É traveco essa porra. Eu não sei, cara. Olha as mulheres que ele pega aí, cara. Ah, mano, vai tomando. Com essa cara de bobo aí, de uma bochechudo filha da puta. Caralho. Nossa, cara. É feio até de maquiagem, não. Vai se fuder. Imagina é essa tá. Sem maquiagem. Aí o cara vê... Porra, quem é que quer pegar essa porra, cara? Pagar. O cara, será que o cara vai pagar de qualquer jeito? Paga uma puta que é mais fácil. Exatamente, é o que melhor. Eu tô falando, cara. É o que eu tô falando, cara. Caralho. Esses caras aí, eles metem o louco, mano. É que aí que tá, cara. Aí que vem o problema da doença mental. Eu nem vejo muito prazer em fuder, entendeu? O prazer tá em entrar na mente da vadia e danificar ela. Não, mas então, cara, você vê que aí que esses caras, eles não pegam ninguém, eles não são desenvolvidos. Eles são todos fodidos, cara. É, eles nem se preocupam em pelo menos parecer ser, né? É, não, mas não tem nem como, ó. Por exemplo, o Atitude Alpha, o cara já é carequinha. O Bruno já é baixinho, cara. Tem aquela cara de muro arregaçado, tá ligado? Esse aí batendo na Dewall, hein? Então, aí você vê o Guilherme Vick, que é essa cabeçuda aí, cara. Pô, cabeção mesmo, cara. Cabeça chata mesmo. Aí você vê o... Você vê o Copini, se ele tirar a barba, ele parece um, ele parece um caipira. O Copini é feio, cara. É todos esses caras que vêm de desenvolvimento pessoal, realmente tá os caras vão. O Jake Janeiro. O Jake Janeiro, o Gambit. Cara, ó, vamos enumerar aqui, calma aí. Pra ficar bonito. O The Viking tem livros, cara. Ele fez um livro de. Ele tem dois livros. Vamos ver quanto tem o livro. Você acha que é R$50, né? Deixa eu ver aqui, quero ver. Será que é de graça? Não, Hotmart. Você é louco? De graça? R$39. R$35 um. 35 conto pra você aprender sobre minimalismo. É meio contraditório, né? É minimalismo, você tem que pagar. Né? Um livro minimalista tem que ser de graça. Exatamente, cara. Pô, ele tem mais de um livro. Ele tem mais de dois livros. Não, ele é igual. O cara deve ter o ego lá na lua. Acho que é R$35 cada livro. Eu acho que deve ter o ego lá na lua pra achar que pode escrever um livro e. e alguém comprar. São três livros aqui. Olha aqui, ó, o título: Liberte-se. Aforismos para uma vida épica. Caralho. Maluco, acho que tá num filme de Hollywood, né? Não, ele maluco. Acha que acabou de sair. Ele acha que ele acabou de sair da seriado Vikings, tá? Da série. É, ele é o Ragnar. Eu sou o Ragnar, como eu sou foda. Não, mas, ele imita mesmo, cara. Ele tá imitando, é igualzinho da série. Não, ele é totalmente louco, esse cara. Esses caras são tudo loucos, mas eu queria falar uma coisa, ó. Por exemplo, vamos lá. Olha que engraçado, a gente tem o Guilherme Vick. Ó, o Guilherme. Nossa, a voz desse cara aí parece um pastor. Seu filho, né? O pastor do... Ó, a gente tem o Guilherme Vick que tem esse cabeção aí. O Guilherme Vick é cabeção. Cabeça de caixa d'água. A gente tem o Carequinha aí, que é o menininho. O Saitama. O Saitama. A gente tem o Muro Torto, que é o. Ele tem cara de muro torto, né? Cara de muro arregaçado. Tem a cara toda fodida. O Gambit, ó. Aí tem, cara... Pô, esse aí, cara, eu dei esse cara com... Porra, sabe aquele bagulho que tu... Aquele ódio que tu sente que é inexplicável, cara? Não, mas é realmente, dá vontade de bater no cara. Eu tenho um ódio desse... Eu tenho um ódio da cara desse maluco, cara, com aquele óculos dele. Caralho, mano. Não, eu nem entendo essa porra desse ódio, de onde é que vem. Porque é um ódio profundo, aquele ódio que vem do fundo do peito mesmo, ó. Caralho. É o tipo de cara que apanha na escola, mano, sabe? Quando o pessoal faz bullying. Caralho, cara, mano. Vai se fuder. Não, só de... eu não tô nem olhando pra cara dele, eu tô lembrando daqueles vídeos. E aí, meu player? Caralho, cara. E aí, meu player? Filha da puta. Caralho. Cara... Pô, não vamos falar desse filha da puta, não, na moral. Fala dos outros aí, mas não fala do Gambit, não. Eu tenho raiva desse cara. Então, eu tô falando assim, quem que é mais feio? Quem que ganha a postura de ser mais feio? O Saitama, o Bruno Gigio, O Guilherme Vick, eu acho, cara. Tá por aí? O Guilherme Vick, apesar de ter um cabeção, ele tem olho claro e é meio louro. Não sei que ele pinte essa porra, né? Eu acho que isso aí,
todo mundo sabe que essa porra aí, só do cara já ter o olho claro, já te dá uma vantagem. Então... Tá, mas ele é alto, né? Ele é alto. Então ele tá mais próximo aí. Agora, vamos ver. Agora, o Bruno Gigio, o cara é baixinho, o cara tem aquela cara de muro torto, né, cara? Sim, o cara é feio, cara. O cara é feio. O cara é zoado. Corte de cabelo que eu tinha, esse corte de cabelo dele eu fazia quando tinha 7 anos. Passava até gel. É porco espinho, né? É, feio pra caralho. Aí a gente tem, tá, o Gambit acho que é o mais feio, né, cara? É o mais beta. Cara, não fala desse cara não, meu. Posta a foto da cara desse filho da puta aí, no vídeo, pro beta que tá ouvindo aí entender essa merda, cara. Um ódio, caralho. Porra, isso. Não, cara, eu vou botar a foto aí, cara. Se eu visse esse cara na rua, eu dava uma cabeçada pra quebrar o nariz dele. De graça. Nem que eu fosse pra delegacia depois, foda-se. Só pelo prazer mesmo, de arrebentar a cara dele. Esse cara deveria ser jogado no penhasco, né, bebê? Não, porra. Tinha que ter jogado na mãe. Não, caralho. Eu acho que o meu ódio se estende a toda a linhagem genética dele, cara. É, cara. A mãe, pai, irmão, a porra. Avô, toda. Tudo. Tem que jogar tudo no penhasco. Tudo. É, caralho, eu não sei explicar essa porra. Eu tô falando desse cara aqui, o sangue até ferveu. Sabe quando começa a sentir um calor no corpo? Caralho. Não, tô ligado. Mas porra, então, aí, meu player. Caralho, isso, caralho. Cara, puta, tu já viu a salinha que eles dão aula? Linha? Ele dá aula numa salinha, não, é. Pra você, Beto, que não conhece essa porra, eu vou que explicar pra você e você faz o desenho na sua cabeça. É um quarto, assim, uma sala, né? Com uma mesa, sim. Deve ter umas 4 cadeiras de um lado, 4 do outro. O nosso amigo Gambit... Do lado de uma porra de uma lousa. Ensinando técnicas pros betas. Como se fosse, porra. Como se fosse, caralho. É a reunião. São os Illuminatis do Puá. Os caras se acham. É todo mundo numa sala fechada ali. Falando, mano, sobre essa porra. É muita vergonha ali essa porra. E aí, vai lá no canal dele e vai ter essa porra aí. Não tô mentindo. Mano, esse cara é muito cringe, velho. Mano, como é que cringe? Pode, velho? Então, cara, você não sabe o ódio que eu tenho desse cara, meu irmão. Então, cara, mas aí a gente vê outros caras que nem ele. Porque assim, a gente vê ele, tem o Bruno Gigi, o que mais? Tem o Beta Spirit, ele é Brilliant mesmo, cara. Não, o problema do Beta Spirit, cara, é que ele é Brilliant. Só é isso. Brilliant. É, realmente ele é louco. Se não fosse isso, porque, ó, porra, o maluco fala duas línguas, acho que até mais. Cara, Europa, cara, né, o cara é europeu. Cara, você vê que ele é europeu. E aí, ó, já começa sendo branche vindo aqui pro Brasil. Tá fazendo o que aqui, filha da puta? Você nasceu literalmente... Todo europeu todo europeu que vem pro Brasil é demente, cara. Danificado, cara. Ele tem algum problema. Um problema mental pra vir pro Brasil. Pra vir pra América do Sul, cara. Você sai da Europa, sai dos Estados Unidos, pra vir pra América do Sul, cara. Você sai de um lugar bom pra vir pra cá. Você tem literalmente pra latrina do mundo. Não, você tem algum problema. Pode ser até que você pense, porra, na Europa é difícil se sobressair. Se eu for pra América do Sul, todo mundo vai querer me dar porque eu sou europeu. Pode ser isso, né? É. Mas, pô, mas eu acho, sinceramente, aqui, mesmo ele tendo um shape lá grande coisa, só por ele ser alto e ser de fora, ele já conseguia muita coisa por aqui. É só ter lábia. Então, por isso que ele até montou o canal, cara. Ele até ganhou dinheiro vendendo no FAP. Ah, cara, no FAP ele tem uma recaída de 2 em 2 dias, né? É fácil, O cara deve bater por ele mas... todo dia e fazer um vídeo no dia seguinte. Enquanto ele tá upando o vídeo, ele tá lá. O amor, ele clica pra upar o vídeo e na outra só no pau. Tá vendo lá uns gangbang fudidos, cara, os bagulho bem trash, velho. É, moleque, isso aí, ó, retiro o que disse, o Bad Spirit é Black Pilado. Deve ver várias Black Spirits. O que recaída que esses caras têm, velho? Que eles pesquisam muito no X-Videos, cara. Cara, eu não sei, porque eu entendo que o corpo pede, mas se tu não fizer, é só não fazer, cara. Tu não vai morrer. Não, exatamente. No máximo, tu vai ter uma poluição noturna depois de umas 3 semanas. No máximo. Eu fiquei já 3 meses sem me masturbar. Entendeu? Vou lembrar de uma parada aqui, eu vou contar uma parada. A vez que eu fiz NoFap pela primeira vez. Eu fiquei 3 meses
sem me masturbar. Aí eu entrei no Tinder, no Facebook namoro. Isso aí foi em 2000. Isso é perigoso, hein? Perigoso. Ó, olha o perigo de fazer no FAP. Entrei no Facebook namoro. Essa porra aí te deixa menos racional. Se isso aí foi exatamente. Em 2019, peguei uma gordinha tatuada com piercing no nariz. Conheci ela. E o arrependimento deve ter batido na hora, hein? Mano, na hora que saiu o leite, veio o arrependimento. Não sabia nem olha pra onde que olhar, parada, velho. Não, eu vou contar a história pra você ver dessa gordinha. Ela cheia de tatuagem no corpo. Piercing no nariz. Quantos anos? Acho que ela tinha... Porra, acho que era 32. 32 anos. Morava sozinha com dois cachorros, tinha acabado de se separar. Puta que pariu. Olha só essa história. Conjunto completo, né? Conjunto completo, com dois cachorros. Aí cheguei, pá, conheci ela. O que a gente fez? A gente foi numa padaria lá, comprou um monte de doce. A gorda que ele compra doce. Olha que broxante que era, cara. Aí foi lá, comprou uns doces, a gente foi assistir uma série. Aí a gente dormiu de conchinha, tá ligado? Assistindo a série. Quando eu acordei, cara, uma hora de sono ali com a mina ali. Eu acordei com o pau todo gozado, cara. Caraca, como assim? Aí eu dormindo? É, eu tinha a poluição enquanto eu dormia ali com ela, cara. Puta que pariu. Aí eu levantei. Então, eu levantei, fui no banheiro, dei uma limpada e fui comer ela ali naquela. Falei, ah, agora já era, eu vou comer ela. No forro lá dentro, hein? Ah, ainda bem que não, né, cara? É, por que não? Some, caralho. Some, nem mulher, arruma nada. Era quase minha vizinha. Tem que ajudar a destruir o mundo, caralho. Tem que criar mais criança com as essas paternas, cara. Eu não quero minha genética andando por aí quando eu morrer, não, cara. Mas vai ver. Poxa, se eu pudesse, eu fazia um por dia, cara. Só pra ver mais desgraça nesse mundo. Você é louco, cara. Mas aí eu só pego essas gordinhas por falta de opção, mano. Eu só pegava essas gordinhas por falta de opção. Tá ligado? Não é, o homem só pega... Ninguém gosta de mulher gorda, cara. Essa é a verdade. Os caras que eu vejo que fala que gosta de gordinha é cara que não tem opção, velho. Você não acha isso? É, tem diferença, né, cara? Tipo, uma coisa é estar com sobrepeso, vai. Não, gorda mesmo, máximo. Gorda. É, gorda não, sem não. Forma. Você vê que não tem mais forma. Não. Então, o homem, ele pega o que der pra ele. O tipo, que dá. Todos os caras que eu vi que falava pra mim que gostava de mulher gorda são caras zoados que não tinham condição de pegar outro tipo de mulher. Mano. É, depende. Também tem um zanificado que gosta daquela... Que curte esquete, tá ligado? Ah, tá. Né? Tem esses caras que... Que gosta de mulher comer pra caralho pra depois ela cagar nele, essas merda aí. Não, os caras, pô, tem aparência boa. Mas aí é danificado, é exceção, né? Os caras são os Bryant, né? É, os caras é fudido da cabeça, cara. Depois eu que sou louco, né? É, realmente, tem uns caras que, mano, que passou no bagulho da loucura 5-6 vezes, hein, mano? Isso aí é o lado negativo da Black Pill. O cara tomou a Black Pill e foi pra essas porra aí. Tem uns que vira traveco, né? Tem uns que se churrasco e vai indo, cara. É assim. Black Pill não tem volta, não. Gordofobia não é piada. Claro que porra. Cara, é que tá. Eu não via muita graça em piada de loira, de gordo. Não via. Agora ficou, né? Só que esse povo. É, quanto mais esse povo fala pra não fazer, acho que o nosso cérebro vai pro contrário. Porra, se esse cara tá se ofendendo, aí fica engraçado. Então, aí que eu falo, eles são bons. Esse povo de esquerda é muito bom pros humoristas. Porque, mano, piada de gordo era uma bobagem há 10 anos atrás, cara. Eu não ria dessa porra. Ninguém ligava pra essa merda. Eu olhava e falava, cara, que chato de novo fazer piada de gordo. Agora hoje, não pode fazer? Aí é que é legal, cara. Sim, mano, cara. E aí é que bom, tá. Gordo é bom porque gordo qualquer um é uma... Pô, isso, acho que isso aqui tá enraizado no nosso cérebro. A gente sabe que essa porra não é uma condição natural. O gordo é universal, todo mundo pode zoar. Porque, porra, ninguém chega a 150... Ah, 150 não, dependendo da altura do cara, o cara chega. Mas ninguém chega a 250 quilos não fazendo nada. Você é louco? Entendeu? E aquele Fabriziz lá? O que você acha dele? Puta, cara. O Brastempziz? Esse maluco aí vai se churrascar, hein, cara? Não, o que o Toguro fez... O Toguro é meio pancada também. Não, o Toguro é só pra esse dinheiro. Encheu os malucos, encheu o moleque de Danone. Encheu um caralho, tu viu como tava a cara dele ano passado, né? Não, esses moleque vai tudo se churrascar, que toma esteroide não, aí. No... O Fabrício se fudeu, porque ele não teve ganho nenhum, ele só teve o colateral. E outra, eu vou falar pra você, cara, tem caras que perdeu mais peso natural sem tomar esteroide do que ele, hein, cara? É, cara, é que eu não conheço, eu vi o Fabrício porque ele é muito escroto, cara. Eu gostava, imagina, de, eu era hater dele, eu zoava ele nos comentários
ele dava like, ele dava coraçãozinho pra mostrar que ele tinha a mente blindada, mas você sabe que não tinha. Porra, caralho, meu. Lembrei de um bagulho aqui. Ele, paga, ele também cobrava por mentoria, maluco. É mesmo, era esses caras do nada, cara. Era, era R$997, cara. Aí do nada, eu acho que nem pagava essa porra, não é possível. Do não, nada, ele fala, estou com uma promoção especial de R$997, está por R$50 e é só essa semana. Cara, vai se fuder, maluco. Marketing do vagabundo. E pior que ele caralho, ele pagava puta e falava que tava pegando uma ideia. Então, ele tentou, mano, se engraçar por esse lado aí de Poá, mas não deu certo, não arrumou nada. Os haters ganhou. Mas, ô, não é, não é esquisito ele gordão tentando fazer pose lá do Ziz lá? Eu tenho um vídeo dele em cima de um carrinho de supermercado, não sei se você já viu. Eu já vi, já. Esquisitíssimo, cara. O pior que esse cara aí é fodido, porque os amigos, os próprios amigos dele, aquele Gabriel Breiber... Aquele lá também é outro baile que quer ensinar desenvolvimento pessoal. Pô. Sim, sim. Aquele ali é, mas pelo menos... Pô, aí que tá. Pelo menos aquele cara ali, você vê que ele tem um shapezinho. É. Entendeu? Pelo menos eles têm o trabalho de fazer essa porra. É, o passar outro uma imagem. O outro a maioria isso, não. Pô, nem isso. Outro gordo existe... querendo vender mentoria por 1.000 contas. Vai te fuder, rapaz. Caralho, o gordo vai ensinar o quê? É você ser mais gordo ainda, cara. Não, não. Ele ensinava como se livrar da depressão. Caralho, como ser uma pessoa mais sociável. O como cara parar de ter medo de chegar em mulher. Era tudo isso que ele falava. Eu nem sei se esses vídeos ainda estão no canal dele. Pode ter privado. O cara é louco, velho. O cara é tudo fudido. Branded total. Então é que o Poá tá morrendo, cara. Não, o Poá tá morrendo. Tá morrendo porque os caras já tá vendo. Tá, até que vinha, os caras pagou tanto curso, o cara viu e falou, mano, não tem como vencer a natureza, cara. Se você não. Eu quero não é... ver se essa porra aí de red pill, falsa red pill vai durar, né? Eu acho que não, cara. A falsa red pill vai durar. Acho bastante. Que naturalmente esses caras vão sumir. Sabe outra uma merda pior ainda vai tomar o lugar. Sabe por que eu acho que vai durar bastante a falsa red pill? Porque os caras red pill vai. Até você viu, até o Dom Sandro tava no canal lá do Submundo Intelectual? Não, do também, eles estavam todos juntos. Sai tomando, almoçando, subindo o mundo intelectual. Aí, caralho. Junto. Cara, agora veja isso, essa porra de um ponto de vista estoico. Ah. Três malucos fazendo uma live falando sobre os problemas do mundo moderno. Ah, vai tomar no celular. Seu um velho, um pardo e um filho da puta careca. Vai se fuder, cara. Vai tomar no cu, vai fazer alguma coisa melhor da vida. Não, sério, não. Porque se eu, Os caras querem ensinar estoicismo, eles acham que é só acordar 4 da manhã, se ela já estoica. Não, não, na moral, cara, eu não vejo mais esses canais. Perdeu, não vejo mais motivo. Essa é Black Pill final. Você começa a, porra, não ligar pra porra nenhuma, foda-se. Se tentarem me assaltar aqui, eu vou reagir. Se me matar, foda-se. Se eu matar também, o cara, foda-se. Eu penso também. Assim, viu, mano? Se tentarem me assaltar, já falei, né? Como que foi? Pô, tava saindo do mercado, era domingo. Tava com as duas mãos com sacola, né? De manhã. Aí veio o carro do filho da puta. Cara, não. Tava indo pela avenida. O carro fica na avenida, aí tem uma ciclovia. Aí eu vi. Dois indo. Aí virou. Eu só vi na visão periférica. Eu falei, caralho, é agora. Já me armei. Quando ele chegou, quando eu cheguei, eu continuei andando normal, né? Porque vai que o cara podia ter virado por outro motivo. Mas já, pô, eu já sabia que não. Alguma coisa na minha cabeça já tinha falado. Esse filho da puta vai tentar me assaltar. Foi na hora. Andei mais um pouco, o cara falou. Já encostou em mim, tava na bicicleta, nem tinha saído, tava na garupa. Tava ele e outro. Yes. Falou, passa o celular. Eu falei, qual foi? Passar o celular, caralho. Já me armei pra brigar. E aí? Era tão cabaço, cara, que ele conseguiu acertar um soco aqui, de raspão. Com força, hein? Mas eu também acertei nele. O filho da puta que esses caras, velho, se pegam eles aqui, é linchado. E matam, viu? É mesmo? Aquele barulho já que mataram aquela mulher lá, aquela que falaram que era bruxa. Caralho. E tinha um cara saindo de carro do lado. Se o cara, é que eles correram, cara. Porque se o cara de vez que ela tivesse ficado, o maluco falou pra mim. Ia empurrar o carro em cima, a gente pegava um. E eu matava. É. Eu não queria saber, não. Eu ia matar o cara. Mas é mesmo assim. Esse cara é puto no litoral. Homicídio, foda-se. É bom que até tem status de assassino quando entra na cadeia. Mas e aí?
Aí ficou por isso mesmo. Aí que foi, eu me agarrei com o cara, o celular voou pra longe, não quebrou, não sei como. E rasguei a camisa dele toda, meti soco na cara dele, ele também bateu. Agarrei no... Tentei dar uma chave nele. Sabe aquele golpe de jiu-jitsu, pô? Eu vi um vídeo aí. Só que aí ele conseguiu sair, rasguei a camisa dele toda, o maluco saiu tanto no pinote, cara, correu tanto que ele deixou até a porra do chinelo. Caçando o preju. Questão de segundos, o maluco sumiu. E não levou o celular? Não, não levou nada. Perdeu o jogo. Deixou o chinelo e saiu com a camisa toda rasgada. Saiu. E o maluco sumiu, hein? Tipo, eu virei para um lado, quando eu virei para o outro que eles estavam, sumiu. Ele sabe que se pegar, ele tá fudido. Não vive pra contar a história, não. Cara, a única vez que tentaram me roubar na vida, cara, eu fui no Brás, acho que foi, isso aí foi em 2019, hein? Ou 2017, acho, 2018. 2017, eu acho. 2017. A única vez que tentaram me roubar foi em 2017, eu fui no Brás. Aí a gente tava comprando umas paradas no Brasão lá, que vende tudo naquela porra das barracas e tal. Aí eu tava cheio de compra lá, cheio de roupa. Aí eu tava com o celular no bolso e eu senti, eu passando na multidão, uma mão puxando meu celular. Quando eu peguei no braço, eu peguei logo no braço de relance, tá ligado? Eu pum, peguei no braço. É, no reflexo. Pum, peguei no braço do moleque. Aí falei, cadê meu celular? Já olhei bravo pra ele. Aí ele me fez uma cara feia. Falei, tá aqui. Ele falou assim. Já dá um socão na cabeça. Então, ele me deu o celular e eu dei um soco na cara dele, tá ligado? Aí ele veio querer trocar. Tem que dar na têmpora, cara. Tô fazendo umas artes marciais aí, tem uns pontos de pressão na cabeça, que se tudo der certo, o cara se fode. Se fode? Mas aí o que que aconteceu? Eu dei um soco na cara dele que pegou tipo meio que no olho, no nariz, né? Aí ele veio querer... Tirou sangue, pelo menos? Eu não consegui ver. Só que aí pra você ver. Aí o outro maluco que tava com ele, veio me deu uma voadora que eu nem senti nada, tá ligado? Na adrenalina, aí eu, não senti nada. Não, mas ele tipo veio de pé mole, tá ligado? Aí eu peguei o outro moleque e comecei a socar ele tanto que eu derrubei ele e derrubei a banca do outro cara que tava vendendo coisa, tá ligado? Derrubei ele em cima da banca, enchendo ele de porrada. Aí os dois correu no meio da multidão, aí eu só vi o moleque que eu bati me mostrando o dedo do meio, do outro lado da rua, cara. Ele atravessou a avenida e ficou mostrando o dedo do meio. Se fudendo, deve ter ficado com medo, cara. Ele levou um pau, cara. Não, mas levou um pau. Deu uns 4 socos na cara dele. Eu já agarrava, ó. Eu já tô tão na Black Pill que eu já agarrava no pescoço e já batia contra alguma coisa rígida. Bater na cabeça no poste dele. Só pra fraturar alguma vértebra do filho da puta. Pra ele ficar só ver um sangue escuro descendo, escorrendo. Sim, não, nem precisa ter sangue. Só de trincar alguma vértebra ali já é o suficiente. Cara, eu sou a favor de reagir aos assaltos. Sim. Inclusive, você, Beta, reage a assalto. Tua vida já é uma merda. O que você tem a perder, filha da puta? Essa porra, essa vida de bosta? Não, exatamente. Não. Se Deus existir, é bom que você vai pro céu já. Lá vai ser bem melhor, garanto. Exatamente, cara. Você tá pela razão. Sou totalmente favorável aí à reação... Porque pelo menos é o mínimo, cara. O Beto, ele pode... Não, ó, também só, uma coisa é esses trombadinhos do caralho, eu vi na mão grande, né? Agora, se vê um cara com 38 carregado na tua cara, aí é diferente. Ah, eu não penso que é diferente não, cara. Quero que não, agora eu vou ser sincero. Se o cara vier com 38 na minha cara, assim, eu... Assim, porra, do nada. Não tava esperando, foi do nada. Aí eu entrego. Aí eu não vou reagir, não. Porque eu reajo. Alguma coisa do... Alguma coisa no meu cérebro ainda me impede de fazer isso. Ainda. Nunca, mas nunca aconteceu. Mas se acontecer, eu pego o braço no cara, põe a arma na minha testa e falo assim, atira, o filho da puta. Eu quero... Bota pressão no cara. Você não tem que eu tenho. Eu sou assim. Eu já tô imaginando o que eu vou fazer. Cara, tem que ter mais vivência. Mano, eu pego a mão do cara, boto a arma na minha testa e falo, atira, cuzão. Imagina a pressão que o cara vai sentir, hein, mano. Vai ter que explodir a minha cabeça. Vai ter que sentir o meu cérebro voando na cara dele, cara. Caralho. Aí, ó. Você tá no nível mais avançado da Black Pill, hein? Ó, eu ainda sou um aprendiz, ainda. Né? Ainda tô no início. Não, mas eu tenho esse ódio. Se Deus quiser, daqui uns 5 anos já tô graduado. Meu amigo, eu acho que daqui uns anos vai todo mundo reagir. E vou falar pra você uma coisa, cara. O que eu ia falar? É o seguinte, o Beta, o cara Beta,
Ele é um cara que ele tem que entender na mente dele que ele pode não pegar mulher, tá ligado? Ele pode ser visto pelos outros como lixo, tá ligado? Mas ele não pode deixar um cara bater nele. Ele não pode deixar um cara foder ele desse jeito. Ele tem que pelo menos fazer uma arte marcial, tá ligado? Um treino. Pra conseguir no mínimo dar porrada. Desde pequeno eu fico encarando os outros na rua. Minha mãe não quer brigar comigo ainda. Porque se o cara me olha, eu olho de volta. Não quero nem saber quem é. Então, qualquer um, Beto, qualquer pessoa, eu olho de volta. Qual foi? Eu não falo nada, mas fico encarando de volta. Exatamente. Poxa, desviar o olhar Beto, pra filha da puta. O Beto, ele tem que ser violento, mano. Ele tem que aprender a ser violento. E na natureza é assim. É. Mais forte ganha, filha da puta. Exatamente. O mínimo que o Beto, ele pode... Com esse papinho aí de menos armas, mais livros, enfia o livro. Vai se fuder. Você vai se fuder. Vai com um livro pra cima de um cara com 38. Vai com um livro pra cima de um cara com uma garrucha lá, uma 22. Não, o cara que... Vai com um livro pro cara que quer, vai te dar porrada na rua. Vai ver você com um cara de bobo. Você nem tá armado. E aí, vai fazer o quê? Por isso que eu sou a favor do Beto. É capaz do cara bater nele com o livro. O Beta, ele tem que ficar pelo menos com um perfil ali de porradeiro, cara. Ele tem que ser violento, cara. Eu sou a favor da violência. Ter já aquela cara de cara, louco. Esse podcast aqui é a favor da violência, cara. Essa exatamente. É todo mundo aqui apoia a violência, viu? É violência. É pra viadinho francês. Então, por isso que eu acho que o Beta, ele tem que estar treinado, pelo menos uma arte marcial, ou pelo menos academia. Ou se você tiver um dinheiro... Pelo menos você tem que socar a parede, cara, todo dia em casa, tá ligado? Você fazia isso quando era pequeno, mas era com a cabeça. Então, tá... mas aí que é foda. Porque... Não, mas aí, ó, já vamos cantar a pedra aqui pro Betinho também, se você é Beta aí, tá inseguro, e tem um pouquinho de grana aí, já cantar aqui a pedra pra você. Com 8 pau você consegue um 38 frio. No mínimo de 8 mil. Aqui em São Paulo, não. Aqui em São Paulo, uns 1.500 contos você consegue. Aí, tá vendo? Até menos, Beto. Então, se você aí tá inseguro quando anda na rua, já estamos cantando a pedra aqui e aprende a usar essa porra, né, filha da puta? Não vai comprar o bagulho pra ficar de enfeite. Vai no stand de tiro e aprende a manusear essa merda. Eu acho que a gente tem que alimentar a nossa violência, cara. Entendeu? É, ou você pode gastar 2.500 no 38, ou você pode gastar 2.500 fazendo o curso do Gambit. Aí, Beta, é baixo de você, já não tá ao meu alcance, né? Você faz aquilo que a sua consciência mandar. Você faça aquilo que eu falo, não faça aquilo que eu faço, entende? Exatamente. Bom, pra bom entendedor, meia palavra basta. Não, mas essa é a verdadeira red pill, cara. A gente não vai te ensinar, te estimular a pegar mulher. A gente vai te estimular a dar porrada nos outros na rua. É, porque um problema também, né, que muitos desses caras que pagam por curso teve a presença paterna ausente, né? Igual a mulher. Com certeza. Entendeu? Com certeza, eu tinha pai e meu pai tava cagando pra mim. Tive que me virar sozinho. Só que tem gente que não se vira. E fica nessa porra aí... É foda, né, cara? Porque depois de uma idade, acho que se o cara fica nessa zona de conforto, nem sei se é zona de conforto, se o cara não faz porra nenhuma antes, até os 18 anos, essa porra não melhora não, só piora. É, mano, depois dos 30 o bagulho cobra, hein, velho? Não, nem até antes, cara. Tem uns caras com 20 e poucos anos que nunca fez porra nenhuma, e os caras ficam complexados com essa porra aí. Fica mesmo. Fica gordão. Nem é grande coisa. Qual que vai ser o futuro aí do Fabrizis, hein? Você acha que vai virar churrasco? É, ele deu uma emagrecida aí, né? Mas, cara, esses caras aí não tem futuro. Não tem mesmo, futuro não, dele, hein? Na moral, vai virar um assalariado, achar alguma parda aí depois dos 30, meter uns dois filhos nela e vai morrer pagando dívida dos outros. Enriquecendo também os outros. E o Rafão Otaku? E o Rafão Otaku? Puta, cara, o dele... É continuar no canal falido, puxando o saco dos outros, pra conseguir uma esmola. Você sabia que ele foi pra Mansão Maromba? E se fudeu, né? Você viu lá? Ficou há uns 2 anos puxando o saco do Toguro, conseguiu lá uma esmola, e o Toguro ainda sacaneou com ele, com aquela porra, aquelas cestas básicas. Aí, ó, Toguro é alfa, hein? Toguro é alfa, tá com o filho do presidente aí, ó. Caralho, o Renan. Que bagulho bizarro, né, meu? Cara, tu imagina uma porra dessa em algum outro país? O quê? O filho do presidente indo pra Mansão Maromba? Ah, puta que pariu. O Hospício Maromba? Nossa. Ó, aquele filho do presidente é meio Betinho, hein, cara? Se ele não fosse... Meio? Não, de cara ele é, totalmente.
Porra, ele parece um Porra, ele nasceu com o cupom de ouro, né? Da fábrica de chocolate. Ah, então ele nasceu com dinheiro. A família dele já... Não, nem dinheiro. A família dele tem nome. Isso aí, às vezes, vale até mais que dinheiro. Ele parece que ele comeu todas as menininhas no condomínio dele. É, isso aí é brincadeira que faz, mas não duvido, não. O cara parece um rato. É mesmo, cara. Espera aí, eu vou te mostrar aqui. Eu vou te mandar uma foto aqui. Caralho. Eu vou te mandar aqui. Caralho, mané. Caralho, mané. Só que esse cara fosse um vileiro aqui, mano, assim, aqui do meu lado. Deixa eu ver, tá carregando. O que você acha disso, cara, hein, que velho? Porra, essa parece um rato mesmo, cara. Falei, caralho. Mano, como é que ele pode... Que isso, velho? Pô, mas também vou te falar, o Bolsonaro... Não... É, Bolsonaro, porra, é capaz de... A única porra de filho que ele teve que se salvar é aquela menina, cara. Porque os outros... Caralho. Cara, quem vai respeitar um país com homens assim, caralho? Não vai, não. O Brasil nunca foi respeitado. Por isso que aqui, ó, nesse podcast, nós apoiamos a Rússia. E não, todo Rússia, aquele... Com certeza. A Rússia é um cara... Os homens... Leste europeu. Ó, vou falar pra você. O homem russo continua sendo um cara foda, cara. Né? Isso, dá pra fazer um podcast só sobre isso. Não, os russos são do caralho. Você já viu aqueles caras dando tapa na cara, lá o esporte dos caras? É, os gordão, né? É que estranho, esses caras é gordo, mas eles são fortes. É, um eles são parrudo, velho. Diferenciado. Não, que será que eles fizeram alguma coisa lá pra genética dele ser assim, ou é o frio que faz esse cara ser assim forte, hein, cara? Não sei, cara. E, tipo, tu vê o cara, tu acha que ele é gordo, mas os caras levantam pneu de trator, pô. Não, os caras é forte pra caralho. Os caras é tipo gordinho parrudo, cara. Ele não é gordo barrigudo. Eles é gordo, tipo... Se o cara é grosso, muscular, né? Tem um braço cara. Grosso, perna grossa. É, eles não é gordo igual o Rafão Otaku ou o Fabrizio. Sim, cara. Sim. Eles, tipo, eles a cara é não é inchadona. Eles é bizarro, dá até medo, cara, esses caras aí. Oxi, aquele... Como é o nome daquele que leva tapa pra caralho na cara, que fez sucesso aí? Eu não sei o nome dos caras. Você que, mano, você viu os caras lá, você fala, caralho, mano. Pô, os caras parecem aquele Fabigiga lá, né? Não sei, não acompanho muito... Esses caras é o Cariani, né? Ele fez um vídeo sobre competição de tapas. Eu vi uma parte... É Vasile o nome do cara. Vasile? Vasile. V-A-S-I-L-Y. Eu acho que é o nome dele. Ele é meu... Ele é o mais... Vasile. Esses caras são alfa, cara. Olha o cara do maluco, mano. Cara, pra mim todos os países tinham que se inspirar na Coreia do Norte e na Rússia. Calma aí, tchau. Não, com certeza. É... Entendeu? Tinha que ter aqui, ó. Tinha que ter, o Brasil tinha que ter arma nuclear, não tem essa porra. Quem vai respeitar um país que não tem pelo menos uma bomba atômica capaz de matar 50 mil pessoas assim, ó? Não, o Enéas já queria ter. O Enéas já falava disso, hein? O Enéas era baseado e mataram ele, viu? Na minha, eu acredito nessa porra aí. Mataram ele? Ele falou muito da lojinha. Ah, ele falava muito das coisas, né, cara? Mataram o cara, não duvido não, hein? É, o Enéas era o único que falava dessas coisas, cara. Que era o cara mais... É, cara, mas é que tá aqui nessa porra aqui não dá, não. Tem que ser o bagulho, tem que ser na força. É como que é o nome? Tem que ser na base do bolchevique mesmo. É, na base exatamente. Da bala. O Brasil é um país, cara, que só vai realmente mudar quando tiver... Quando for ditadura. Ditadura, não importa se é de esquerda, direita, o caralho. É tiro. Tu vai fazer isso. Se você não fizer, a gente vai te matar. É isso, pronto. Exatamente. Sim, o brasileiro só respeita a porrada. Só respeita a força. Se você der mole, esperar que ele vai entender que é melhor pra ele ser honesto, porra nenhuma, hein, cara. O cara vai ser desonesto. Não, ele não vai aprender. Ele vai ser a força. Vai ser a força, exatamente. Eu acho que isso que é a realidade, cara, que falta pro Brasil. É, eu votei no Bolsonaro só por causa daquela entrevista que ele deu em 99, 98, falando que tinha que fuzilar o Fernando Henrique Cardoso. O Fernando Henrique Cardoso é um puta cook, hein, cara? Eu tô PSDB inteiro, é cheio de cook, social-democrata de merda. Tem que enforcar esses caras e colocar em avenida, cara, em praça pública e deixar os corpos apodrecendo. Caralho. Sou a favor disso. Eles pegam o pior lixo que veio da Europa, esses caras da PSDB pegam. É lixo, cara, escória. Esses caras aí tem que ser tudo, e vai tudo pro paredão também. O bagulho aqui é ditadura, aqui a gente apoia fascismo, cara, também.
Que é, a gente apoia essa porra, porque sabe, a gente tem consciência, ó, a gente é tão humilde que a gente tem consciência de que nós não conseguimos fazer as coisas certas. E não é porque falta de capacidade. É porque é ser humano, é porque a massa não vai, fazer. Entendeu? Não, aqui já tá muito enraizado com a porra. É ser humano, velho. Ser humano é assim. Mas é que tá, cara. Não, porra, tem outros países aí que, por mais que seja fodido culturalmente, os bagulho até que funciona. Mas quantos aqui... anos que existe a civilização lá e a civilização aqui, cara? Aqui é 500 anos, né? Sim. Então, lá na Europa, se você pegar qualquer país da Europa, é mais de 2 mil anos, cara. Essas porra de ter civilização. É, tem aí. Essa questão também. Então, tipo, você pega uma Suécia... Aqui da... mesmo. Apesar que fuderam a Suécia, mais. Hein? Não, Suécia não existe mais. Né? É, destruíram, cara. Isso que dá, cara. Tem que ter crise, tem que ter algum bagulho que foda a vida do cara. Aí ele não vai ficar perdendo tempo com porra de puá. Ah, vou pagar um curso pra aprender a pegar a mulher. Ah, vou fazer uma live aqui pra falar sobre as leis misândricas. Isso é coisa de, ah, coisa de beta. Porra, igual que, porra, esse, eu tava olhando o canal do Dom Sandro aí. Caralho, é mesmo vídeo, cara. Se tu vê um vídeo dele, tu já viu todos. Porque esse já é a mesma tudo, porra. Cara. Ele é um velho banguela falando. Ele é velho, cara. Porra, tua vida já acabou, filha da puta. Bom, mas fala do Dom Sandro aqui. Vamos falar do Dom Sandro. Porra, é, vamos aí, velho. Ele não é puá, mas tá no meio aí. Então, mas aí é que eu te falo. Você não acha que ele já foi casado, cara? É impossível. Pô, não, sinceramente, esse cara deve ter quebrado a cara pra caralho. Nossa, mano, ele deve ter levado um chifre e perdido metade de tudo, cara. Que deve ter, porra, deve ter quebrado. Ele é beta, cara. Mesmo velho, ele é beta, hein? É, mano, ele é meio betão, tem aí, um cara aqui do ninjutsu, e o cara nem é alto, hein? Eu sou mais alto que ele. O cara deve ter 1,75. O cara é velho. É branco, já tá até careca. Mas o cara tá no shape. Sabe aqueles velhos que o cara não tá trincado, mas não é definido? Sei. O cara é baixo, definido, passa mais respeito que essa porra desse Tom Sandro que fica o dia todo falando de mulher. Não, ele fica com a cara quadrada dele, aquele óculos. Vou fazer uma berinjela, cara. Aquela porra, vai se... Aquele velho é louco, hein, cara. Formato de berinjela. E o tiozão Big Tal? Cara, eu tenho raiva desse cara também. Não fala desse cara, meu irmão. Esse é, eu acho que é a voz mais forçada, que fica perceptível. É, porque eu acho que ele usa até... Caralho. Ele usa até tem um clube, sabia, né? Ele tem o quê? Ele tem um clube, pago. Clube de quê? Tiozão Big Tal. De MGTOW. Tem que pagar pra ser MGTOW? Não, nossa, tu não sabia, não? Eu não sabia, não, cara. Entra no canal dele aí. Nem sei se existe essa porra ainda ou se... Caralho, velho. Então tem que pagar pra ser MGTOW? Era R$25 por mês, se eu não me engano. Então o cara ganha dinheiro com essa porra, cara. Então tá tudo uma farsa. Doações. O pessoal da Rede Pio é tudo pilantra, então. É dinheiro essa porra, todo 171. Caralho, velho. Aqui, ó. Tô lendo aqui. Os caras querem ganhar dinheiro. Para se aprofundar em meditação ativa, no método do Trivium e o estoicismo, filia-se ao clube do homem dependente. Caralho, é existe. Essa porra, cara. Espera aí, deixa eu ver se aumentou o valor. Era R$25 na época, foi bem quando estreou. Ah, já deve estar 100. Faça parte do clube, vamos ver. 30 conto, é, tá mesmo? Não, era 30 então, não era 35 não. É, aumentou. Agora tá R$29,90. Cara, não sei se era sempre foi esse preço, agora tô na dúvida. Mas enfim, existe essa porra. Caralho, os caras é MGTOW. E paga pra ser MGTOW, pra fazer parte de um grupo. Caralho. Pra fazer... E nesse grupo os caras devem falar a mesma coisa que qualquer outro grupo. Sim, no Facebook. Aí que tá. Caralho, mané. E vou falar uma coisa pra você. Oh, não, espera aí. Aqui tá escrito, ó. Se você der esses R$29,90 por mês, você vai ter acesso... pessoal ao e-mail do tiozão e vai poder conversar. Nossa, com ele. Nossa, grande... Puta, porra, é só R$29,90, cara. Vou ter acesso ao e-mail de um cara. Então, você vai poder ter contato com ele. Não é nem o número do WhatsApp. Você vai conversar com uma pessoa. Caralho, você já viu que o blusão faz isso aí, né? É igual esse tiozão MGTOW. Ele fala assim... Ah, mas é que tá o blusão... Você tem que me doar dinheiro. O blusão é escroto. O blusão é lixo. E ele sabe que ele é lixo. É. Então ele nem se esconde, entendeu? Caralho. Ele é aquela porra e foda-se. Ele é lixo genético, blusão? Blusão é lixo. Você já viu o vídeo dele, mano? O maluco deve ter 10 centímetros. Eu já vi, cara. Eu acompanhava ele. Não, mas no Xavier lá, no Xavier Vídeos. Puta, caralho. Esse... Nossa, cara. É 10 centímetros, parece, hein? Aí, ó. Você que tá ouvindo essa porra, não pesquise por blusão no X-Vídeos. Mano, é nojento, cara. É uma das coisas mais... Aterrorizante. Isso, me falta adjetivos pra definir aquela porra.
Eu não... O bagulho é nojento, cara. Cara, eu não fico sem palavras. É aquele tipo de coisa que você olha... Caralho, porra. Mano. Como que pode, cara? Mas aí... Agora, quando eu vi essa porra, hein, cara? Eu fui só falar que come... as imagens começaram a vir na minha cabeça. É, o bagulho é só coisa nojenta, hein, cara? E é Brasil, caralho. Hein? Ele representa a média brasileira, hein? Do homem brasileiro. É que ele também tá gordão, hein? E ele fala, agora é que tá ganhando dinheiro. Oh, o Blusão tá ganhando dinheiro, hein? Com essas Só de repostar os vídeos. Só de repostar vídeo já ganha. Porque o site vê como se fosse um vídeo inédito. E visualização conta, né? Quanto mais visualização e mais vídeo, mais dinheiro. Tudo ele tá ganhando muita doação. Ele tá ganhando muita doação. Eu não entendo, cara. Os caras gostam de ser tratado mal. Eu nunca fui pra eles. Mas, caralho. Ai, caralho. É, então, mas voltando aí pro tiozão e tal. Então os caras estão fazendo um grupo onde você vai ter acesso ao e-mail do tiozão Miguital. É, espera, tem mais, calma aí, não falei tudo. Tem 4 lives, ó. Não é uma, nem duas, nem três. São 4 lives exclusivas por mês. Você vai ter 4 lives exclusivas por mês. E também tem ajuda mútua de outros Miguitais. Ajuda? Caralho, não, agora ajuda mútua. Eu vou falar exatamente como está escrito no site. Eu não estou zoando. Ajuda mútua dos membros. Como em uma sociedade secreta. Caralho, não acredito. Os caras acham que são maçons essa porra. Os caras estão fazendo uma maçonaria beta. Porque são beta, né? O Miguital não, é tudo beta. Cara, não, aí que tá. O Miguital, eu não sei se algum dia ele já nasceu sendo um copy beta. Porque, cara, eu nunca vi um cara aí que... Então, acima da média aí, um Dota 7. Não, você não vê. Não vejo. Você não vê os caras perdendo tempo com isso. Você não vê, realmente. Você não vê cara Dota 7. Primeiramente, pro cara tá perdendo tempo aqui ouvindo essa porra, você já não é normal da cabeça, amigão. É. Bota isso na sua cabeça, tenha consciência, você já não bate bem. Entendeu? Aqui é quem é que só tem doido, cara. Gente perturbada da cabeça. Mas aqui a gente pelo menos reconhece isso. A gente sabe que a gente não bate bem e a gente aceita essa porra. Agora não adianta você, que é feio, fudido, pobre, achar que pagando um cursinho tu vai mudar essa porra. Porque isso é ilusão, meu irmão. Ou você fazendo parte de um grupo de MGTOW. É, você acha que pagando R$29,90 sua vida vai mudar, ô filha da puta? Faz o seguinte, eu acho até melhor. Agora eu vou até falar um... Eu nem gosto muito desse cara. Já viu aquele Evandro da AlphaCon? Facon? Deixa eu ver. AlphaCon, Evandro aí. Vamos ver aqui, calma aí. É melhor tu gastar dinheiro com esse filho da puta, que pelo menos tu vai ter uma chance real de mudar de vida, seu merda. Só isso. Concurso público, né? É, pelo menos isso aí tem um. Pelo menos tem a ínfima chance do Brennet aí mudar de vida, do que ficar entrando em uma sociedade secreta de homens. É concurso público, é só isso que você pode tentar, cara. É realmente. Sim. Agora você vai. Imagina esse grupo aí, deve ser um grupo de boiola da porra do tiozão Miguel. Caralho, cara, eu imagino. Puta. Aí, tá, cara, me dá vontade de pagar essa porra só pra ver como é que é. Tirar os prints, tá ligado? Gravar as lives. Cara, na moral, eu tô pensando em fazer isso, hein? Só que eu vou pagar essa porra em boleto, que não tem como. Ó, mês que vem eu fazer essa porra, hein? Caralho, mano, imagina, mano. Dá pra ver. Pô, a gente podia fazer um dossiê, mano. Aí você vai mostrar assim. A gente vai mostrar assim, ó, é isso aí que você vai pagar aí pra fazer parte. É só os caras falando. Tipo, pagar só um mês mesmo, ficar o mês inteiro tirando print, fazendo umas perguntas lá, umas, tipo, baitando eles pra ver o que eles respondem. Vou ver se existe uns grupos desses, só que grande, né? Não sei se tem muita gente aqui. É bom que tenha muito movimento, que aí dá pra ter mais informação. Dá pra tirar mais print. Pra ver como esses caras pensam, né? Uma coisa é a gente falando aqui de fora. Falando de lá dentro, só... É bem melhor. Eu acho que os grupos e as lives é só pra falar de mulher. É a minha opinião. Ah, você acha? É tudo, cara. É tudo volta em torno disso. Autodesenvolvimento é pra quê? Porque ele quer... O cara vai pra academia. Ah, porque eu quero me sentir melhor. Não, mentira. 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 Você vai porque você quer ver... Você vai essa mesmo. Porra porque pra ficar atraente pra vagabunda. É isso. É pra isso que você vai. Entendeu? Por isso que eu acho aí, o Legenda, que esses falsos Red Pills, eles não vão acabar, por quê? Porque sempre vai ter gente que vai sentir conforto em ver um Bruno Gigi falando mal de mulher.
Porra, se você quer ouvir a gente falando mal de mulher, entre aqui no Honk Pill Podcast. O podcast que mais fala mal de mulher no mundo. A gente pode falar mal de todo mundo. Tanto é que a gente fala mal de mulher. A gente fala mal de todo mundo, inclusive. Não só de mulher. A gente vai falar mal de todos os Red Pill aí. Vamos falar mal de todo mundo. Até de você. Se você falar merda aí... A gente vai te encontrar, filha da puta. A gente vai te encontrar. A gente vai te amacalhar. Vamos falar você. A gente vai... Aqui, ó. Você... Escuta aqui, filha da puta. Aqui é onde o Beta chora e nem Deus vê. Não é nem a mãe, nem Deus. Se ele existir, imagina, nem ele vai ver. Entendeu? Imagina a situação, é 13, caralho. Aqui é um bagulho louco, cara. Aqui não é Dom Sandro, não. Aqui é tiozão. Aqui a gente, ó. A gente aqui já estamos transcendendo o nível. Aquela. Sabe que tem na psiquiatria? Eu queria fazer medicina, então eu estudei isso por um tempo. Mas eu sou fodido. Eu logo abaixei, me coloquei no meu lugar, né? Existe uma linha tênue entre o louco e o louco funcional. Seria uma zona cinza, né? Tipo Ted Bundy, aquele maluco lá que matava garotas. Estuprava, era necrófilo. Caraca. Porra, o cara tinha duas graduações. Tava na segunda graduação, quando foi pego. Esses caras geralmente é realmente... Aqui a gente tá evoluindo pra esse nível aí. Esse nível de loucura. A gente pode parecer louco, né? Falando um monte de merda. E realmente, a gente fala merda pra caralho aqui. Mas tem alguma mentira? Pior que não tem não, hein, cara. Teste na vida real tudo isso que a gente tá falando, porra. As paradas que a gente tá falando é uma realidade, cara. A verdade. É escrota, mas a realidade é assim, é escrota. Ninguém a vida é uma machosfera que assume. A vida é a Black Pill, é um pau entrando no seu cu sem você ter pedido por ele. E no seco ainda, hein? No seco ainda, hein? E ó, vou falar pra você. Uma das verdades que a gente tá falando aqui é que, por exemplo, acho que 100% dos MGTOW realmente são betas, né? Que estão ali. 100%, não. De internet é 100%. Eles se não for físico, é mental. Então, igual é porque o cara não consegue. Né? É porque assim, ó, o cara entra num bagulho de MGTOW porque ele sentiu em pergaminha em algum momento, né? Quando a pergaminha pega o cara vira MGTOW. É, cara. Mas aí que tá. Eu pergunto no nível pessoal agora, tirando essa merda de canal, esses caras aí, eles vão ficar nessa porra aí pra sempre? Ou vai ter uma hora que eles vão falar, porra, isso aqui não funciona? Desisto dessa merda aqui e vai ficar igual a gente. Ou eles vão sempre se agarrar em alguma outra coisa pra ficar acreditando. A maioria se agarra em religião, né? Se agarra na religião. Então, alguns vão se agarrar na religião. Eu acho que vai ficar todo mundo louco, hein, cara. Eu acho que os homens vão ficar tudo meio psicopata, assim. E vão ter algum sucesso financeiro. Porque, mano, quando tem mulher na jogada, a mulher... faz o cara ficar meio travado, não alcança melhor os objetivos. Agora, quando os caras vão ficando sem mulher e focando nos bagulho, então eles vão começando... Eu acho que os homens vão ganhar melhor que as mulheres, cara, por causa que as mulheres não vão estar mais junto com nós. Pô, mulher ganha, porra. Tem mulher ficando milionária aí, vendendo pack de foto no OnlyFans. Não, beleza, mas enquanto tiver gado. Mas eu acho que vai acabar isso aí, hein? Será, cara? Essa geração aí de 2010 pra cá, puta, esses sextantes... Não, eu acho que eles vão virar tudo viado. Eu acho que vai virar tudo gay, esses moleques... Ah, é bom que não dura nem aos 30. O futuro, as mulheres vão ganhar cada vez menos no futuro, cara. Já cheguei no nível aqui que eu nem me pergunto mais o futuro. Eu penso no máximo no amanhã, no que eu vou comer amanhã. É, porque então, o futuro, na minha... Ó, olhando num contexto geral, é daqui pra pior. Se já tá ruim agora, imagine quando começar a piorar. Então é isso aí, ô, galera. Vamos encerrando aí o Honk Pill aí. E deu pra tirar uma onda aí, deu pra falar umas paradas aí. Na próxima a gente vai falar sobre... Sim, sim. O próximo podcast vai ser sobre chimpas. Chimpas? Chimpas e cuquismo cultural, talvez, também. Sim. Não, acho que sobre a Cook Pill. É. A gente pode falar sobre as últimas lives ali do Sugar Daddy. Exatamente. Então é isso aí, caras.